Ó Jaime, já está. Desculpem de não pôr a máscara, só vou utilizá-la na altura da comunhão, que é a altura mais crítica, porque hoje trouxe esta e, afinal de contas, não é muito apropriada para a pessoa estar a falar com ela. Eu a todos vos saúdo, muito bom dia, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Então, para todos vós, também para todos aqueles que estão na nossa companhia, sejam bem-vindos, que estão em diversas localidades. Eu vos saúdo a todos. Vamos criar condições para que neste dia muito bonito e com algum sol, e por isso é que a maior parte de nós se encontra junto da sombrinha, vamos neste dia de domingo, dia do Senhor, celebrar a Eucaristia deste 13º domingo do tempo comum. E como sempre acontece no início da nossa celebração, somos convidados a dar conta daquilo que se calhar não esteve tão bem, a pedir perdão ao Senhor para celebrar dignamente esta Eucaristia. Por isso, confessemos-nos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria,
aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tendo piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tendo piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor, que pela vossa graça nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do segundo livro dos Reis. Certo dia, o profeta Eliseu passou por Sunã. Vivia lá uma distinta senhora que o convidou com insistência a comer em sua casa. A partir de então, sem que por ali passava, era em sua casa que ia tomar a refeição. A senhora disse ao marido: estou convencida de que este homem que passa frequentemente pela nossa casa é um santo homem de Deus. Mandamos-lhe fazer um terraço, um pequeno quarto com paredes de tijolo, com uma cama, uma mesa, uma cadeira e uma lâmpada. Quando ele vier à nossa casa, poderá lá ficar. Um dia, chegou Eliseu e recolheu-se ao quarto para descansar. Depois perguntou ao seu servo Giese: que podemos fazer por esta senhora? Giese respondeu: na verdade, ela não tem filhos e o seu marido é de idade avançada. Chama, disse Eliseu. O servo foi chamá-la e ela apareceu à porta. Disse-lhe o profeta: no próximo ano, por esta época, terás um filho nos braços. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantarei eternamente.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, todos nós que fomos batizados em Jesus Cristo, fomos batizados na sua morte. Fomos sepultados com ele na sua morte, para que, assim como Cristo ressuscitou dos mortos, para a glória do Pai, também nós vivamos uma vida nova. Se morremos com Cristo, acreditamos que também com ele viveremos, sabendo que, uma vez ressuscitado dos mortos, Cristo já não pode morrer. A morte já não tem domínio sobre ele, porque na morte que sofreu, Cristo morreu para o pecado de uma vez para sempre. Mas a sua vida é uma vida para Deus. Assim, vós também, considerei-vos mortos para o pecado e vivos para Deus em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo disse Jesus aos seus apóstolos: quem ama o pai ou a mãe mais do que a mim, não é digno de mim. E quem ama o filho ou a filha mais do que a mim, não é digno de mim. Quem não toma a sua cruz para me seguir, não é digno de mim. Quem encontrar a sua vida, há de perdê-la. Quem perder a sua vida por minha causa, há de encontrá-la. Quem vos recebe, a mim recebe, e quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta, por ele ser profeta, receberá a recompensa de profeta. E quem recebe um justo, por ele ser justo, receberá a recompensa de justo. E se alguém der de beber, nem que seja um copo de água fresca, a um destes pequeninos, por ele ser meu discípulo, em verdade vos digo, não perderá a sua recompensa. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Ora, acomodem-se. Deixem que eu venha para aqui, porque o som é melhor. Assim escuso-me de me esforçar mais. E, portanto, dei a razão porque estou no sítio menos apropriado, porque a liturgia tem estas coisas, o ambão. O Tribunal dos Cristãos, como antigamente era conhecido, é um sítio à parte e neste momento, apesar de mesmo estarmos aqui fora, neste momento é a coisa mais importante, é o ambão. Eu diria, é mais importante até do que o próprio sacrário. É aqui, é o Senhor que nos fala. E no sacrário está a reserva, é o nome técnico, está a reserva deste Jesus ser para os doentes e essas coisas todas. A partir da altura em que começamos na oração eucarística, passa de facto a centrar-se sobre o altar, onde Jesus é consagrado e passa a ficar de uma maneira real, tanto quanto a nossa fé nos pode permitir entender uma coisa destas. E, portanto, estava eu a dizer que neste dia quero, por isso mesmo, neste local próprio, porque seria, de facto, ali, por causa do microfone, gosto mais de estar aqui, e por isso quero dar uma saudação a todos vós que estáis aqui, àqueles que já são presença habitual e que estão nos diversos países e latitudes e localidades a acompanhar a nossa celebração. Alguns até, alguns de perto, como é um caso de Travassou, outros um pouquinho diferente, mas ainda no país, em São João da Madeira, a Susana, por exemplo, outros até mesmo daqui, como é o caso do Luís Ferreira, que deve estar em Águeda, certamente, a dar conta do que está a passar aqui, também o Marco, não sei se o Aurélio conhece o Marco, o vosso filho também está, pelo nome também é capaz de ser aqui alguma coisa ligada à Diolinda Rezende, certo? Está aqui a mãe. Então pronto, quer dar algum recado para a filha? Não? Tudo bom, Balá, e que se porte bem, digo eu também, a todos. Também está aqui a Ana Luísa, eu não sei se o Albertino a conhece. A Ana Luísa Soares, que também está, e a Catarina Marques, a São, e o Daniel, exatamente, a vossa filha. E pronto, e depois estão aqui, está aqui gente, é o Marcelo, com 4 horas de diferença para menos. Portanto, eu digo isto porque, de facto, ele já me disse, ainda estava em Espinhel, ele levantou-se às 5:30 para participar na Eucaristia aqui de Espinhel. E, portanto, também está aqui. E também estão alguns de Espinhel também aqui connosco. E está a Fátima, também o António Melo, não sei se conhece também. Que é o marido. Ora bem, então para eles todos, sejam bem-vindos. É de facto, no entanto, o importante somos nós que estamos aqui. E por isso, para todos eles e para nós também esta saudação.
Olhai, eu penso que a palavra de Deus que hoje nos é proposta foi aquilo que eu tentei dizer em espanhol. É uma palavra de Deus um pouquinho difícil. Se eu, a vós que sois pais e mães, se eu pedisse para comentar esta afirmação que Jesus aqui faz no Evangelho, não sei o que é que vocês diriam. Quem ama o pai ou a mãe mais do que a mim, não é digno de mim. E quem ama o filho ou a filha mais do que a mim, não é digno de mim. O pessoal está esclarecido. Não, é muito complicado. Ouçam, se eu me dirigir a um pai ou uma mãe, olha, comenta essa afirmação. Quem me segue tem que me preferir ao pai e à mãe, ao filho e à filha. São contrastes muito grandes e de propósito. Sabem que a Bíblia muitas vezes utiliza estes paralelismos antitéticos, desculpem o palavrão, que é pôr as duas coisas que se querem comparar em patamares completamente diferentes. Um muito acima e o outro muito abaixo. Não é que as coisas estejam assim tão, tão desiguais, mas é para que as pessoas não tenham dificuldade em descobrir o que é o importante. E aqui, através de uma linguagem bíblica, através destas comparações, não quer dizer que de facto uma pessoa tenha que gostar mais de uma coisa ou de outra, até porque, de facto, são gostos diferentes. São gostos diferentes. O amor de pai é o amor de pai, o amor de mãe é o amor de mãe, o amor de filho é o amor de filho, o amor de irmão é o amor de irmão, o amor de namorado é o namorado, o amor de Deus é o amor de Deus, são coisas diferentes. E, portanto, ninguém vai dizer o que é que gostas mais, disto ou disto. A vontade que a gente tem é dizer, eu gosto dos dois. Eu gosto dos dois. E é isto que está aqui em causa. No entanto, o autor, e neste caso foi São Mateus, que escreve por volta do ano 80, Jesus morreu no ano 30, 30 33, portanto isto foi escrito no ano 80, muita coisa as pessoas foram transmitindo de boca em boca, e depois é que foi passado o escrito, e depois foi passado o escrito consoante as pessoas para quem ele escrevia. Ele estava a escrever para judeus, tinha que escrever com uma linguagem que os judeus entendem. Marcos, que está a escrever para os cristãos de Roma, escreve uma linguagem e com exemplos que eles entendem. Lucas escreve para gregos, também tem que usar uma maneira própria de grego, da Grécia, da cultura grega. São João escreve para os discípulos e, portanto, se ele escreve para os discípulos que já estão fartos de conhecer a vida de Jesus, ele não fala, João, não fala de Jesus, mas faz catequese acerca daquilo que Jesus fez. Não diz tanto o que fez, mas procura fazer catequese. Reparem que, enquanto São Lucas, por exemplo, no Natal, e o José e a Maria lá foram para Belém e tal, e quando não sei o quê, e quando estavam, e foi aí que deram à luz e não sei o quê, ele está a falar para gregos, está a dizer as coisas como foram. Mas São João, porque está a escrever para os discípulos, e os discípulos, porque já sabiam o que é que tinha acontecido, não vai escrever isto porque eles não precisam. O que é que ele escreve? No princípio era o verbo, e o verbo fez-se carne e habitou entre nós. E, portanto, cada um escreve em função das coisas. E, portanto, eu diria que cada evangelista, que são quatro, cada um escreve... Olha, cada um tira uma fotografia. E há uns que tiram uma radiografia. É como a gente ter a fotografia, a radiografia, a gente diz, ao princípio, isto não tem nada uma coisa a ver com a outra, mas tem. Cada um foca aquilo que lhe interessa para mostrar às pessoas para quem escreve, para que eles entendam aquilo que ele, evangelista, quer que eles entendam como mais importante, como mais relacionado com a vida deles. E então... Aquilo que, de facto, aqui o autor nos quer dizer com quem ama o pai e a mãe, e não sei mais quantos, e quem me preferir ao filho ou à filha não é digno de mim. O que Jesus quer dizer, no fundo, é assim, o que é para nós o importante? O que é que para nós é o prioritário? Se nós tivéssemos desculpem outro palavrão, se nós tivéssemos que hierarquizar, pôr em hierarquia, pôr em valores, o que é que está em cima, o que é que está no meio, o que é que está em baixo, se nós tivéssemos que dar valor ao que tem valor e, não, e dizer aquilo que não tem tanto valor, porque todos são importantes. O problema não está aí. É que tudo é importante. O problema está em saber o que é mais importante. E aqui, de facto, é que o autor, para que as pessoas não tivessem dúvidas acerca disso, ele coloca a questão nestes patamares tão dispares.
Quem não ama, quem ama o filho mais do que a mim, não é digno de mim. Não é que seja isto que Jesus quer dizer. O que ele quer dizer é: o que é que eu sou para ti? Será que eu sou importante mesmo para ti? Tu olha a importância que dás aos teus filhos. E qual é a importância que tu dás a mim? É isto que está aqui em causa. Não está aqui a dizer que uma coisa é mais importante do que a outra, porque são patamares diferentes. E, de facto, é caso para perguntar hoje a cada um de nós também, o que é que para nós é importante? Sabem que nós, com esta história da pandemia, a história e vai para durar. Eu, palavra de ouro, fiquei um bocadinho perturbado ontem, quando li uma coisa acerca desta história, quando, ao fim e ao cabo, se dizia, porque se é verdade que há algumas coisas da pandemia que atacam de leve, há outras que é para toda a vida e é para velhos e é para novos. Ponham-se a pau, pessoal. A gente às vezes, isto aqui é tudo gente e tal, a gente vai para o quintal, vai para o campo e tal, não sei o quê. Tomem cuidado, porque todo cuidado é pouco. E não se trata de desconfiar nem tão pouco, mas eu fiquei realmente um bocado perturbado, que é o termo, porque a ideia que a gente tem, isto é um bocadito, enfim, ainda não chegou cá, falava-se que acontecia em Segadães, El Verde Bairro, a água, não sei o quê, mas pronto, ele não chegou cá. E às vezes a gente pode ter. Está aqui uma porta aberta, é melhor fechá-la. E a gente pode ter, de facto, este deixar correr sem nos precaver. E é preciso ter atenção um bocado a isso. E portanto, isto a propósito de quê? A propósito de que a pandemia nos ajudou a ver aquilo que é importante. Pois, a gente quando encontra alguém, pá, estás pronto? É logo. Agora, esta coisa de cotovelo, isto é uma coisa, o cotovelo. Agora, quando a gente começa a ver este hábito que nós tínhamos e temos, o dar um abraço, o dar um beijo, o beber um copo, e olha, está a acontecer o que está a acontecer, como vocês sabem também, por pessoas que não são responsáveis, porque não pensam só em si não pensam nos outros. E depois eles sofrem e os outros sofrem. E eu acho que nós aprendemos a descobrir o que é que era importante e que não dávamos importância. O beijo, um abraço, o convívio entre amigos, porque beber um copo sozinho em casa, por melhor vinho que seja, não é a mesma coisa. Ainda ontem provei lá um vinho branco, era uma categoria. Não é a mesma coisa, mas coisa não dá a aparecer porque já desapareceu. Já desapareceu, portanto, coisa onde... Não é a mesma coisa, não é a mesma coisa, entendem? Desculpem estar a olhar para a colar, mas... ali está mais gente, é só por isso. Não é que vocês não sejam importantes. E, portanto, no meio disto tudo, o que é mais importante... Eu posso estar ali, só olho para Lourdes, não dá. O que é mais importante para nós na nossa vida? E é isto que nós temos que aprender a valorizar. O que é que tem valor? É valorizar. O que é mais valioso? O que é mais importante? E isto mete-se também na questão da fé. Antes nós não vínhamos cá porque a igreja estava fechada por causa da pandemia, porque não havia missas com o povo. Agora já há missas com o povo e ninguém vai dizer, e estamos com as distâncias regulamentares e com as desinfecções e essas coisas todas. E é importante que nós retomemos a nossa normalidade possível dentro da nova normalidade, porque a velha acabou. E temos, de facto, que entender e perceber aquilo que o Senhor hoje quer de cada um de nós. Quem sou eu para ti? O que é que eu represento? Alguém que enquanto está a dar, vamos à missa, mas agora estamos nas férias, agora estamos na pandemia, agora já não, e tal, e não sei o quê. Quem é que eu sou para ti? E a forma de, para acabar, a forma de mostrar quem é Deus para nós, não está só na oração. Está, primeira leitura, no acolhimento. No acolhimento que nós fazemos aos outros. Olhem o caso do profeta Eliseu. Ele, a Fátima leu, estava a ler um bocado baixinho, mas... Certo dia o profeta Eliseu passou por Sunam. Vivia lá uma distinta senhora que o convidou com insistência. Não é assim, olha, para se queres vir, olha... Não, foi com insistência. Acolher é isto. Acolher é isto, não é? Opa, se quiser, olha, depois, se quiser lá aparecer e tal... Como quer dizer, mas não apareças porque, de facto, é como uma garrafa de vinho branco. Não,
Ela foi com insistência. Não aparece. Eu estou a contar contigo. Olha, a porta está aberta. E não sei mais quantos. Para comer em casa. A partir de então, sempre por ali passava, era em sua casa que ele ia tomar a refeição. E a senhora não se contentou com isto. A senhora disse ao marido: eu estou convencida de que este homem que passa pela nossa casa tantas vezes é um santo homem de Deus. E por isso, olha, o que é que tu achas? Mandamos fazer um terraço, um pequeno quarto com paredes de tijolo. A gente chama o Jaime para dar um jeito. Com uma cama, com uma mesa, uma cadeira e uma lâmpada. Quando ele vier à nossa casa, tem as condições mínimas para estarem. Ouçam, isto é valorizar o acolhimento. Não se acolhe porque não se tem mais nada. Pelo contrário, ela já fazia, até se calhar, mais do que aquilo que supostamente era convidada a fazer, mas mesmo assim não se contentou e vamos fazer um quartinho só para ele, para ele estar descansado. E eu penso, meus amigos, que hoje o acolhimento é fundamental e passa por estas coisas. Passa por estas coisas como passa... Olha, eu tenho lá umas naviças e tal, agora... Oh, valha-me Deus. Vá lá, agora é só uma. Eu tenho lá umas naviças e tal, aquilo, e não sei o quê. Olha, toma lá, e não sei o quê. Quem diz naviças, diz alface. E quem diz alface, diz ovos. Não é? Porque há dias em que... E merecem em que as galinhas de um lado estão mais... produtivas do que o outro, e portanto, às vezes, para uma pessoa ter para aí, às vezes, ovos, não sabe o que é que há de fazer aos ovos. Eu acho que é nestas coisas, entenda? Acho que é nestas coisas. E olho francês e essas coisas todas, vocês percebem melhor que eu. Eu só percebo no prato. E portanto, eu penso que é por aqui que a palavra de Deus hoje nos diz: é o valor do acolhimento. E o acolhimento é amar a Deus e amar os outros. Não se pode amar a Deus que não se vê, se não se ama o próximo que se vê. E amar o próximo que se vê não é, não é beijinhos só. É, de facto, partir para a ação concreta com coisas concretas que fazem falta. E caminho até, às vezes, até já nem sei o que é fazer a tanta coisa. E, se calhar, uma partilha de uma coisa simples pode fazer a diferença. Já não digo mais nada. Já não digo mais nada porque vocês já estão partos de ouvir, mas acho que, sinceramente, acho que até falei bem. Não, por exemplo, já não falei tão bem em espanhol. Uma pessoa, às vezes, aquilo que quer dizer não sai tão bem. É isso que eu quero dizer. Vós já me conheceis de gengeira. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a tomar consciência precisamente daquilo que é importante e a valorizar a importância das coisas e das pequenas coisas e dos pormenores para que sejam pro maiores. Eu tenho que ler isto. Vou falar uma coisa engraçada. Eu estou vendo uma senhora, o Marcelo, que está em São Paulo, está a ver uma senhora que está aqui. Eu estou a ver uma senhora que deixou a bolsa ao lado, encostada no vaso das plantas. É para aqui. E está bem sossegada, participando da celebração ao som dos passarinhos. Se fosse aqui em São Paulo, ela teria encontrado duas bolsas ao... teria encontrado duas bolsas ao invés de uma. Está a gozar, como é evidente. Ou seja, sua bolsa já teria sido roubada e ao invés dos passarinhos, teria gatunos à volta. Oh, Marcelo, mas olha que de facto, às vezes, não digo que seja aqui, mas olha que isto agora já não é como antigamente. Mas pronto, fica aqui o registro aqui da Fátima, que pôs aqui, o Telmo também é uma pessoa séria, é o que está mais ao pé dela. E portanto nós vamos continuar. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação. Deus dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai.
e glória à vida e à sua glória, para julgar os vivos e os mortos. Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja, una santa, católica e apostólica, professam só o batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. E vamos apresentar ao Senhor as nossas intenções, os nossos pedidos, aquilo que mais nos preocupa, aquilo que mais queremos pedir ao Senhor, e a cada invocação que nós vamos fazer, nós vamos dizer: nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Para que Deus confirme a Santa Igreja na fé, na esperança e na caridade, até à vinda gloriosa de Cristo Salvador, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que os homens saibam acolher os estrangeiros, os mais pobres e os excluídos, e recebam em recompensa a vida eterna, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que os pais apreciem e respeitem a vocação própria dos seus filhos e estes não desprezem os conselhos dos seus pais. Oremos, irmãos. Nós rogamos, ouvindo-nos, Senhor. Para que todos os recém-batizados alcancem a maturidade da fé e vivam para Deus que os chamou. Oremos, irmãos. Nós rogamos, ouvindo-nos, Senhor. Para que a misericórdia infinita de Deus Pai perdoa as nossas faltas e bondade e dê nos defuntos a companhia dos santos. Oremos, irmãos. Nós rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, diz aqui o Tiago, e no coração de cada um de nós, oremos, irmãos. Nós rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos aqueles que dão e se dão, pela partilha que vão fazendo, e eu, por exemplo, estou-me a lembrar de coisas tão simples como aquelas que falei há pouco na homilia, que vai desde a salada ou desde a alface, passando pelas naviças, passando pela eletricidade na Capela de Santo António, estas pequenas coisitas que se vão dando e que, de facto, certamente que ninguém vai estar a fazer contas se ganhou ou se perdeu muito. Pelas nossas intenções, oremos ao Senhor. Escutai, Deus de bondade, os pedidos que nós hoje vos apresentamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Por isso alegre sou.
Ora, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo sangue do vosso Filho e pela força do Espírito, quiseste reconduzir à unidade do vosso povo os filhos dispersos pelo pecado, para que a Igreja, reunida à imagem da Santíssima Trindade, apareça no mundo como corpo de Cristo e templo do Espírito Santo, para o louvor da vossa infinita sabedoria. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, dizemos, cantando, numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja que está aqui reunida, em Ois da Ribeira e também espalhada em algumas localidades, em comunhão connosco pelas tecnologias, e tornai esta Igreja mais perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todo o povo de Deus, todos os consagrados e consagradas, todos os fiéis. Lembrai-vos também de todos aqueles que queremos relembrar e que, tendo falecido há muito ou há pouco tempo, estão presentes pela saudade e pela fé. Acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tende misericórdia também de cada um de nós que está aqui, mesmo que esteja aqui, mas noutro local, mas em comunhão connosco, e dai-nos a todos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade,
para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiança, rezemos assim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal e dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz. Como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha casa, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém.
Oremos. Concedei-nos, Senhor, que o corpo e sangue do vosso Filho, oferecidos em sacrifício e recebidos em comunhão, nos deem a verdadeira vida, para que, unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Uma curiosidade, diz o Marcelo, que está em São Paulo. Este belo cântico do ofertório que o coro cantou, qual é? Ah, eu creio no mundo novo. Então, olhem. O seu autor foi um dos maiores biblistas daqui, o padre Ney Brasil, que inclusive foi o único brasileiro a participar no seu tempo de uma comissão bíblica vaticana. Seus cânticos eram sempre cheios de referências teológicas consistentes e são recomendados oficialmente por a nossa Conferência Episcopal Brasileira. Venhajam pela escolha, diz ele. Mas como nem tudo é agradável, quando vejo as vossas filas da comunhão, sempre fico emocionado e preocupado. Emocionado por ver pessoas idosas que, mesmo com dificuldades para andar, se aproximam de Jesus. E preocupado onde andam jovens. Oh, Marcelo, isto é bom nem falar. Também está aqui a Ana Koenig, dos Reis, lá na Alemanha, em Frankfurt. Eu penso que é em Frankfurt. É Frankfurt, não é? Ah, é Munique. Ah, isto Munique é outra coisa. Oh. Bem, então, para todos, ficamos por aqui. Já sabem que na sexta-feira não venho cá celebrar a Eucaristia, esta semana, e que no domingo, oxalá que esteja assim um bom tempo como hoje, que realmente hoje estava uma maravilha. E ouçam, eu estive aqui a ver, alguns de facto podem trazer chapéus e bonés e essas coisas todas, e estou a falar para as pessoas do sexo masculino e feminino, porque de facto estar às vezes aí para a sombra, todos para a sombra, lá vai a segurança e este distanciamento. O Senhor esteja convosco.
Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Deixem que eu diga isto de uma maneira diferente. Ide em paz, o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Cuidado com a bolsa, diz ele. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Está aqui o cestinho para quem quiser dar um frutório.